Convidar vocês para a nossa live de Natal, que vai acontecer no dia 25 de dezembro, no dia do Natal, às 16 horas. 16 horas na fanpage. Na fanpage. Apareceu o link. Vamos estar sorteando esta guitarra Memphis para os nossos alunos, só para alunos. Só para alunos. Vai ter o sorteio dessa guitarra Memphis e vai ter muitos prêmios durante a nossa live. O pessoal da R Guitar Shop vai mandar uma G5N, o pessoal da Malagoli vai mandar captadores, o pessoal da Custom Caps, captadores, o pessoal da Santo Ângelo tá mandando vários cabos maravilhosos para nós sortear. Então não perca essa live, vai estar massa demais. Esperamos todos vocês lá para... Na página. Na página, né? Na página, vamos frisar isso. Na página. Que a gente vai estar fazendo esse sorteio lá para os alunos e para todo mundo que estiver participando com a gente da live. Precisa só participar da live. Só participar da live. E é isso aí. Pessoal, deixa eu aproveitar para agradecer todos os nossos alunos. Muita gente passou por nós esse ano e está com a gente. A nossa família cresceu muito, muito, muito. Muito, muito, muito. E eu quero agradecer. Cada aluno fez com que o nosso ano fosse sensacional. Com certeza, com certeza. Olha, um beijo no coração de todos vocês que fazem parte da nossa família e também dos que fizeram parte da nossa família. E espero que ano que vem seja... ainda melhor. Me.
Tá louco. Vai Pessoal, ser lindo. Obrigado a todo mundo que participa das nossas lives, assiste nossos vídeos no YouTube, sempre deixa seu comentário, curta nossa página, segue a gente no Instagram. Muito obrigado, vocês são massa mesmo. É isso aí, moçada, e vamos terminar com uma versão um pouco mais pesadinha. Desejando sempre para vocês um Feliz Natal, de muita paz, muita coisa boa, que todo mundo tenha um Natal maravilhoso e que o ano de 2018 seja melhor do que foi 2017. Minha Mamãe Noel, isso aqui. Valeu, pessoal. Obrigada por tudo. Mamãe Natal Heavy Metal. Obrigada, Alan. Obrigada, Alex, que estiveram com a gente o ano inteiro. Vocês fizeram com que esse trabalho acontecesse. Obrigada. Nosso muito obrigado. Feliz Natal para vocês. Feliz Natal. Um beijo. Até mais. Valeu.